Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Mundo da Putaria. Começa agora mais um Papo de Macho. E no Papo de Macho de hoje, olha quem está aqui. Encerramos o programa passado com ele ao telefone e diretamente para os nossos sofá, Jacaré Banguela. E aí, bro? Rodrigo Beleza? Fernandes. E agora, como que tá essa onda? Tá Rodrigo Fernandes ou tá Jacaré Banguela? Cara, eu percebi que Rodrigo Fernandes do Jacaré Banguela é a melhor opção. É a melhor opção? É. Por um tempo eu quis ser só Rodrigo Fernandes, desvinculado do Jacaré Banguela. Não dá, né? Não, porque não tem essa força, né? Jacaré Banguela tem 15 anos de história. Rodrigo Fernandes ia ter uma, sabe? Ia ter um ano de história. É difícil. É melhor ser o Rodrigo do Jacaré Banguela ou só o Jacaré Banguela, Jacaré Banguela. Melhor. Então, meu amigo Rodrigo Fernandes do Jacaré Banguela. Ó, semana passada ligamos pra você. Sim. O Cris Paiva aqui. Não quero saber agora. Apenas no final deste episódio você vai me dizer pra quem você tira o chapéu do Raul Gil, né? Tá bom. Pra quem você tira a piroca. Tá bom. A cueca. Pra quem eu tiro a cueca. Pra quem você tira a cueca. Tá bom. Cara, é um programa de sexo, é um programa de putaria. Você não é esse cara da putaria. Cara, eu sou. Você é esse cara? Eu sou, cara. Eu odeio... Não é que eu odeio, nunca foi minha linha de trabalho falar sobre isso. Você nunca falou, tipo, você é um cara mais fechadão, mais quietão. Mas você é o cara da... Tipo, você é um cara... Tipo Alexandre Borges. É um pai de família durante o dia, mas de noite mete essa louca por São Paulo. Não, nem tanto. Cara, eu de droga, por exemplo, maconha eu experimentei, mas nunca fiquei chapado, nunca foi minha onda. Cocaína eu experimentei uma vez, foi tão incrível que eu falei, nunca mais posso. Isso é ruim. Eu conheço os amigos aí que experimentaram durante uns 5 anos. Não, experimentei uma vez, foi incrível o efeito. Falei, nunca mais eu posso isso aqui. É perigoso. E aí eu nunca mais usei. E putaria, cara, eu tô pra ir. Eu tô pra ir num swingão. Mas eu tô pra ir porque a menina falou assim, eu gosto de ir ver. Eu falei, então vamos ver, vamos lá ver. Aí ela falou, vamos marcar. Eu falei, vamos marcar, então tá pra marcar aí. Mas você vai, e se enrolar lá não? Você vai ficar peladona vendo todo mundo? Cara, não sei, cara. Eu tenho um pouco de medo. Mas sei, cara. Na verdade, eu não sei se eu ficaria de pau duro no meio da turma. Tipo, todo aquele senhor, o Agenor. É. Ali com aquela velhinha dele. Garotão. Teve um amigo meu, um conhecido, assim, da área de videoprodução, e ele falou, eu e a minha mulher, nós somos swingueiros. Eu falei, tá bom. Mas que é o Xande e a Carla Pérez, né? Eu falei, somos swingueiros. Eu falei, tá bom. Dele, cara, tem uma casa de swing que a gente vai e é incrível, cara, porque eu fico comendo minha mulher, aí ela bate punheta pros caras e tal. Pô, vamos lá um dia. Aí eu fiquei assim, ele tá me convidando porque pela zoeira ou ele quer que a mulher dele bata uma punheta pra mim? Aí eu não fui. É, muito estranho. Eu falei, não sei, o cara tá oferecendo a mulher dele e a mulher dele junto, assim. A mulher dele junto, assim, é legal lá mesmo, é legal. Você no Natal, na casa desse cara, ela mexendo o pudim, assim. Com essa mão que eu sei onde passou. Uma pitada. Anônimo levantado. Essa mão que eu sei onde passou. Em defesa, eu nunca tinha comido... qualquer coisa antes. Posso? Essa mão grossa da minha rola, hein, linda? Trazendo feijão com o dedo assim dentro do meu. Vocês vão comer. Você tá solteiro? Tô solteiro. Você sempre teve solteiro? Sempre tive solteiro, cara. Você tá namorando, eu acho, sim. Não, eu namorei quando eu morava no Mato Grosso. Há muito tempo, há mais de 12 anos. Há mais de 12 anos. Mas foi namorinho de interior, assim. Mas você não gosta de namorar? Cara, eu gosto muito da ideia, mas é que a putaria é tão incrível, cara. É difícil, né? A putaria é foda. O relacionamento pra mim bate no domingo. Domingo eu queria ter uma namorada. Aquele Faustãozinho. É. Assistindo o Zap Zap do Encrenca. Mas aí, caralho. Não, mas... Não, mas aqui em São Paulo eu quase namorei. Quase namorei uma garota. Só que, eu não sei, eu passei tanto tempo muito focado no meu trabalho que eu não dava atenção pra menina mesmo, cara. A culpa era minha. Ela falava assim, pô, vamos sair. Eu falava, porra, hoje eu tô editando um vídeo, mas vamos. Vamos sair. Aí eu meio que fui deixando a menina de lado. Mas quando eu saía com ela, era incrível. Aí ela falou, não vai dar certo. Eu falei, acho que não. Mas era incrível estar com ela. Pô, você é papo reto total, né? Eu gosto. Prefiro, cara.
Eu prefiro, porque conheço uma galera que vai levando na manha, assim, eu acho um tanto injusto, cara. Ah, cara. Mas é difícil, eu entendo o que você tá falando, mas eu não, na galera. Claro, mas eu não tenho um relacionamento fixo. Puta, eu passar de um relacionamento era uma merda. Eu inventar, ih, minha avó hoje tá na aula de jiu-jitsu. Era tipo um negócio horrível, assim, que você inventava pra poder sair do... É, não, eu prefiro... Com várias garotas com quem eu já me relacionei, eu falava assim, puta, eu não quero nada sério ainda. Mesmo, porque eu acho é chato na hora, mas é incrível ao longo do tempo. E depois você começa a namorar, uma merda. Porque aí você vê que não é o que você quer, você, putz, já postou foto no Instagram. entendi. E aí até explicar pra todo mundo, é uma merda. Não, eu vou indo assim, Todas as garotas que eu quase namorei sério, foi indo assim, sabe? Foi indo, aí chegou um momento que, porra, só não rolou mais. Que doideira. Você acha que você come mais gente porque você é um cara, um bom ator, que você é, eu já te falei várias vezes isso, um cara empreendedor e trabalhador, ou porque você é o Jacaré Banguela? Ah, porque eu sou o Jacaré Banguela, 100% das vezes. Mas 100% das vezes. Eu morei com o Murilo Couto, né? A gente morou um ano juntos e a gente saía pra balada pra pegar a mulher. E aí as mulheres se interessavam mais por ele, porque ele tava na TV, e eu, alguma outra reconhecia da internet, então ficava... E o Murilo ficava muito incomodado, cara, que ele falava assim, cara, mas essa garota não me conhece, ela só sabe que eu sou da TV, por isso que ela quer ficar comigo. Aí eu falei, foda-se, Murilo. E daí? Eu falava, foda-se, cara. Aí eu falava assim, não, mas é que ela não sabe quem eu sou. Eu falava, não interessa, ela não quer saber quem é você. E também, o Murilo, quem é essa pessoa que vai comer? Eu falava, tudo bem, mas quantos anos eu tenho? É, eu assim... Meu signo. Não, minha preferida. Não, mas ele falava assim, pô, as meninas não sabem exatamente do que eu gosto, ela só conhece aquele cara da TV. Eu falei, aham, tá bom. Já é o suficiente pra transar. Pra mim tá ótimo, né? Não, e eu transei, eu tenho certeza que eu transei com algumas garotas que queriam transar com um cara conhecido. Só isso? É, uma amiga da minha prima. Transei com a menina, ela falou, ah, sou amiga da tua prima. Eu falei, caralho. Eu não sabia. Ela tinha uma informação sobre mim que eu não tinha. Ela sabia quem eu era, assim, mais do Sim. que... Aí depois ela falou pra minha prima. Falou assim, ah, muito legal e tal. Porra, nunca imaginei que ia transar com alguém famoso. Então não era comigo, era com alguém famoso. Eu falei, tá bom, foi bom. Eu tenho uma história muito boa tua. Fala. Eu tenho duas contigo. Então manda. Uma eu tive... O Jacaré Banguela tinha acabado de mudar pra São Paulo. E ele comprou uma cama nova. Cusão. E a cama chegou e ele tava viajando. Eu tava no Rio ainda fazendo a mudança. Ele tava fazendo a mudança. Aí eu tava meio namorandinha na época. Fui pra casa do Banguela, comi a mulher na cama de Jacaré Banguela. Estreiei a cama de Jacaré Banguela. Antes de eu ver a cama. Antes dele ver a cama, eu já tinha deitado. E tem uma boa... E a minha menina era incrível. Incrível. Casou. É? Por isso. Eita! Porra, mas a menina era incrível mesmo. Eu vejo de vez em quando no Instagram estreou, lá. Estreou bem. Minha estreou bem. Nunca passou uma mulher tão interessante assim naquela cama. Desde a estreia. E passaram algumas, mas... Ali era bom. Aquele apartamento. É aqui do lado. Aquele apartamento tá gravando aqui. E a outra história? A outra história é que eu não estava no dia. Mas era de um Jacaré Banguela voyeur. Ah, sim. Estava rolando eu tava uma vendo putaria. Esse vídeo ontem, cara. Estava rolando uma putaria na sua casa e você entrou no quarto e falou, só vou ficar aqui no cantão observando. É, porque eu entrei no quarto, os casais já estavam feitos ali já. Aí eu cheguei com meu uísque e fiquei olhando assim e rolou uma tensão. Quando eu entrei no quarto, a galera parou e falou, eita, o dono da casa. Aí eu falei, não, galera, vai aí, eu só vim ver mesmo. E vi, e fiquei vendo. Aí depois o outro amigo nosso entrou e falou assim, eu também quero participar disso aqui, arrancou a roupa assim. Esse foi o Capela, porque aqui o Capela é assim. Não era o Capela. O Capela tava esse dia. Não, ele tava esse dia, mas não ele era ele. Ele tava esse dia, porque o Capela veio aqui, ele entregou o Ventura numa outra história. Ah. Então aqui um fica entregando o outro, não tem conversa não. Mesmo. É, ele tava nesse dia, mas não foi ele que entrou no quarto não. E aí entrou e falou, quero participar também. E eu tava com o meu uísque aqui, aí eu olhei pro cara, aí os casais meio que se olharam assim, tipo... Não vou falar que todos os buracos estavam ocupados, porque não estavam. Daria pra ele entrar na diversão ali. Daria. Aí rolou um climinha, eu falei, ah, que bosta. Aí eu saí assim, porque eu falei, ah, que clima bosta. Depois eu briguei com esse cara, na mesma noite. Depois os casais foram embora, eu falei, velho, o que você fez, cara? O cara tava se divertindo. Você estragou. Porra, mas... Tá bom. É muito adolescente, né? Você não vê o que você faz, não? Exatamente. Você tá feliz agora? Uma vez eu saí com uma mulher também,
que ela me bate, me bate, e eu dava um step, ela fazia isso. Eu falava, era a menina... quem tá aí? Era a menina do pai que do merecedora? Era a menina merecedora? Cara, trabalhei sim com o meu pai. E se eu continuei trabalhando com ele, foi porque eu mereci! É porque eu mereci! Se eu sou onde eu sou, é porque eu mereci! Porra! Caralho! Cara, mas eu ficava morrendo de medo. E uma vez também, puta, uma menina me deu um tapão na cara. Tipo, logo quando eu separei, assim, sabe? Tava naquela... Ela me chama de puta. Que isso? Eu tinha uma família até ontem, sabe? Eu não posso. Se eu desse um tapa na minha mulher, ela vai embora na mesma hora. Então eu tenho um pouco de medo. A galera quer violência. Comenta aí se vocês são violentos, não são violentos. É, não é muito a minha, não. Tem uma garota que eu saía, que ela era do BDSM, né? Bondagem sadomasoquismo. Então, o negócio de ser amarrada e tal, e de ser submissa. Saco, tá batendo assim no saco. Assim, já viu esses vídeos? Já. A mulher segura o saco. Aparece no WhatsApp de vez em quando. Fala, cara, não, pra quê? Pra quê, caralho? Mas a menina era muito dessa, assim. Porque ela tem muito tesão nisso, né? E a garota falava assim, me amarra. E eu, não vou não. Eu me amarra, me segura forte. Eu segurava, não, isso. Puxa meu braço pra trás. Ela é como se ela fosse um manobrista do sexo, assim, sabe? Me guiando pro prazer dela, assim. Panelinha de trânsito. É, me puxa meu cabelo. Agora bate na minha cara. E aí eu puxando o cabelo e eu assim, caralho. Tô dentro da orelha dela se eu puxar o cabelo dela e der aqui, assim. E era isso. E aí eu falei, chegou um momento que eu falei, porra, cara, desculpa, mas não vou. Não vou enfiar a mão na tua cara. Não é minha. Aí eu recebi um vídeo no WhatsApp de um gordão comendo a mulher num banheiro, alguém filmando por cima do banheiro público na festa. Cara, o gordão dá um tapa na mulher, na cara, por trás, assim, a mulher fica desnorteada, e ele... Pá, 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 pá. E eu, caralho, velho! A menina, você machucou a menina aí, cara. E a menina, vai! Era isso aí mesmo, que ela queria. E eu assim, cara, não é minha onda, não. Não vou fazer isso. Que loucura não isso. Não vou fazer isso. Vem pra cá, presente a Cris Paiva! Que maravilha! Eita, que alegria, hein, Cris Paiva? A gente consegue captar o som da Cris Paiva? Eu falo aqui, ó. Ah, você fala aqui? Fica aqui, então. Fala aqui, essa! Isso, Cris Paiva. Olha só, eu quero muito entender esse casal que está aqui comigo. A gente é muito amigo, há muito tempo, a gente se conheceu quando tudo isso aqui era grama. É. Cara, quando a galera entrava na comédia pra ser engraçado, não pra ser famoso. É. A Cris Paiva tem um tesão em Jacarebanguela. Ah, tem uma coisa. Tem uma coisa pro Jacarebanguela. Sim. O Jacarebanguela, por sua vez, olha a Cris com bons olhos. Uma grande amiga. Já viu a Cris de costas? Parece um carro que entrega gás, mano. Aquelas motos, tá ligado? É um bujão de cada lado o bagulho. Você disse que pegaria o Jacarebanguela. E por que você acha que isso nunca aconteceu? Você acha que nunca teve um passo a mais? Não sei. Já foi a fase que era pra ter acontecido? É. Ah, eu queria tanto que vocês transassem. Sabia? Não, você não é isso que você quer. Você quer que a gente transe e te fale. Sim, eu quero ver. Então a gente pode transar e não te falar. Eu quero entrar. Aí eu vou ficar... Nossa, eu vou falar, eu vou ficar muito puto. Você já vai ficar feliz. Não, eu vou ficar feliz, mas eu vou ficar muito puto se vocês transarem e não me contar. Nossa! Eu vou querer... Sabe o pai quando leva o filho no médico, o filho entra e o pai fica na salinha esperando o filho sair? É o que eu quero fazer com vocês. Eu quero entrar de carro no motel na garagem. Deixa vocês. Vocês sobem e eu vou ficar na garagem ouvindo um som. Imaginação do céu. Aí vocês descem e vai primeiro. Você não vai ficar no carro ouvindo um som. Nem por um carro. Na portazinha. Não, vai botar o telefone por baixo da não, é capaz de derrubar o nosso telefone. Claro. Não, eu não quero nem filmar, eu só queria ver. Queria ver o Banguela. Olha os desejos do sapo. Não quero filmar, não, eu só quero ver vocês. Eu queria ver o Banguela falando, somos os gordos, os sapos mais terríveis. Mas teve uma garota que me chamou pra ir num swingão, nessas casas de swing, pra ver. Toparia aí nesse dia, pra gente ver. Swingão, você e Banguela? Ah, eu vou. Não, eu nós dois e essa menina aí. Vou, pra assistir, vou. Então tá fechado. Vamos encerrar esse papo aqui. Tá bom. Com um acordo selado. A gente okay. Com Jacaré Banguela e Cris Paiva indo num swing. Vamos. Mas vamos ver. Combinado isso? Beleza, combinado. E eu quero que vocês voltem daqui 2 meses pra gente tentar evoluir isso. Pelo menos um pouquinho. Outras anônimas assim, ó.
Tem passos, ó. Tem que aceitação. Aceitação é a primeira e vai aqui, ó. Então, beleza. Rodrigo Fernandes. Oi. Dê o teu site. Fale todos os seus serviços aí. Ok. Amigos do Planeta Terra, tudo bom? É, Jacaré Banguela, todas as minhas redes. O Twitter, o Instagram. Eu tô fazendo um podcast agora. Você consegue encontrar no Spotify, no Deezer, no Google Podcasts, em qualquer lugar. É, Jacaré Bancast, que chama. Bancast. É, tem vários episódios. Toda semana sai. Tá sendo divertido fazer. E é o que eu mais estou me dedicando em fazer. Então, ouça lá e vê se... Dá pra andar no carro ouvindo, né? É, não, mas o pessoal tá ouvindo muito no carro. Eles me mandam. É J Banguela. É J Banguela no Twitter, também é J Banguela. E tu, piranhona da comédia? Já fez teu canal no YouTube? Não, ainda não. Caralho, Cris Paiva. Então dá aí a porra do teu Instagram, então. Continue mandando coxas para a Cris Paiva. Então, arroba Cris Paiva com dois S's. Isso. Então, ó, saímos daqui com um acordo selado. Papo Vamos. Incrível, Banguela. Obrigado. Show. De coração. Banguela é um cara que eu respeito muito como profissional. É um cara que eu admiro. Eu queria ter metade, um tercinho da vontade que o Banguela bota de energia pra fazer as coisas dele nos meus projetos. Eu Você tá botando, cara. Agora eu tô botando, mas pô, demorei, né? Demorei pra caramba. Mas, cara, mas o Whindersson surgiu muito depois do Felipe Neto e do vlog ter bombado. Sim. E ele bombou fazendo vlog. Então, assim, não é o que você tá fazendo, é você fazer. É, tô botando energia. Tá, Jacaré Banguela é um cara incrível. Sigam nas redes sociais, Cris Paiva também. Então esse foi mais um Papo de Macho. Bora pro swing!